Caros amigos, bem-vindos a mais um episódio de Hoje na Segunda Guerra Mundial. No oitavo vídeo da série, iremos explorar o Messerschmitt Bf 110, o melhor caça noturno da guerra. O projeto do Bf 110 nasceu de uma ideia de Hermann Göring, que procurava um caça multiusos de longo alcance e com um compartimento de bombas. Deveria ter dois motores, três assentos, totalmente construído em metal e capaz de carregar algumas centenas de quilos de bombas. O modelo sugerido pela Messerschmitt ganhou o concurso e o primeiro protótipo voou no dia 12 de maio de 1936. A produção começou em janeiro de 1937, mas diversos problemas com o motor DB600 levaram a sua substituição pelo Junkers Jumo 210B, muito menos potente, o que limitou bastante a sua velocidade e a sua capacidade ofensiva. Em 1938, finalmente chegaria o motor DB601B1, uma versão bem mais estável e segura do que o seu antecessor, e muito mais potente do que o Jumo 210B. Com esse novo motor, o Bf 110 era capaz de atingir uma velocidade de 541 km por hora e também de carregar mais armamentos. Quando a guerra começou, o Bf 110 demonstrou um grande sucesso sobre a Polônia, a Noruega e a França. No entanto, durante a Batalha da Inglaterra, a primeira batalha da história envolvendo apenas forças aéreas, o Bf 110 mostrou-se muito vulnerável aos caças britânicos. Mas mais tarde na guerra, provaria novamente o seu valor na campanha dos Balcãs, na África do Norte e na Frente Oriental, onde desempenhou admiravelmente bem o seu papel de caça-bombardeiro de apoio às tropas em terra. Mas seria nos céus da Alemanha que o Bf 110 se tornaria uma lenda. Quando os britânicos iniciaram os bombardeios noturnos contra alvos no interior da Alemanha, o Bf 110 foi equipado com um poderoso radar, transformando-se automaticamente no melhor caça noturno da guerra e no terror das tripulações britânicas de bombardeiros. Criaram-se muitos ases ao comando da versão caça noturno do Bf 110, com destaque para o major Heinz Wolfgang Schnaufer, com 121 vitórias aéreas em 164 missões de combate. A primeira versão a entrar em produção foi a C. Vinha equipada com o motor Daimler-Benz DB601B1V12, com 1.085 cavalos de potência. Alcançava uma velocidade máxima de 560 km por hora, com uma autonomia de 2.410 km. Vinha armado com dois canhões de 20mm e cinco metralhadoras de 7.92mm, uma delas na traseira para fins defensivos. Já a sua versão G, a última a entrar em produção, vinha com um novo motor DB605B, que podia levar o aparelho a desenvolver uma velocidade máxima de quase 600 km por hora. A versão caça-bombardeiro podia ainda transportar quase 2 toneladas de bombas. Foram produzidos mais de 6.100 aparelhos. Nos estágios finais da guerra, o Bf 110 não era páreo para os caças aliados, motivo pelo qual limitou-se apenas à sua função de caça noturno. Era muito temido pelos britânicos, com muitos bombardeiros tendo sido destruídos durante as suas missões noturnas sobre a Alemanha.
auf einen bolschewistischen Schlachtflieger. Auch dieser Bolschewist wird erledigt. Abgeschossen.